Olá pessoal, aqui é a cantora Glória Rios. Eu estou aqui para desejar parabéns ao grande jornalista Tony Carlos e à revista Ritmo Melodia por estar completando 20 anos de trabalho. Essa revista tem 20 anos de existência e resistência, porque não é fácil manter um trabalho tão bonito que dá oportunidade a tantos artistas por tanto tempo, né? E essa revista, Ritmo Melodia, foi a que mais entrevistou forrozeiros. Então estamos de parabéns, é maravilhoso, né? Antônio Carlos, parabéns pelo trabalho, muito obrigado pelo convite para dar uma entrevista, a segunda entrevista na revista, e que você consiga patrocínios, consiga se realizar de todas as maneiras fazendo esse trabalho. Parabéns e seja muito feliz.